ideia do que procura? Eu não sei, eu sei. Caralho, olha essa merda aqui, moleque. Olha essa merda, velho. Caralho, que lixo, velho. Olha isso aqui, viado, olha isso aqui, cara. Um monte de quadrado preto, azul. Caralho, velho. Que nojo. Ótimo. A arte não é a mobília. Se soubesse exatamente o... Eu vou dar uma dublada nisso aí. Eu vou pegar um episódio e vou dublar. Só pra rir. Olá, pessoal. Sejam sinceros. Cara, por que esses filha da puta colocaram essa porra no Teros, maluco? Pelo menos uma vez na vida você já deve ter ficado com vontade de dar um soco em um travesti ou algo mais duro durante um ataque de raiva. Todos nós passamos por isso de vez em quando, mas as pessoas transformaram a destruição em algo... No meu perfil do TikTok, que eu fiz uma aposta com a minha mãe. E se o vídeo bater 2.000 curtidas, ela vai me dar um cachorrinho. Vai te dar um cachorrinho? Você quer que eu vá lá e curta? Sim. Vamos fazer uma parada melhor então. Se a gente ganhar uma partida, eu te dou o cachorrinho, pode ser? Nossa, por que que você fez isso? Vai caçar cachorrinho na cara do caralho. Muito bom, mano. Lá no meu perfil do TikTok, que eu fiz uma aposta com a minha mãe. E se o vídeo bater 2.000 curtidas, ela vai me dar um cachorrinho. Eu faria isso, mano. Vai te dar um cachorrinho? Você quer que eu vá lá e curta? Sim. Vamos fazer uma parada melhor, então. Se a gente ganhar uma partida... Não, eu ia fazer isso. Aí ia dar o cachorrinho pra mim, né, velho? Só pra rir, tá ligado? Nossa, por que que você fez isso? Cara, é muito bom tu tá com os malucos no Warzone e jogar o bagulho no prédio, velho. Cara, aí tadinho, velho. Que isso, mano. Vídeo a eu no Facebook e conta de que? Vídeo jogando a jogar bola. Que lindo, velho. Caralho, adorei isso. Canal do Lô em 2016, 2017. Agora, levanta. É hora de parar de tomar uma surra e começar a dar. O quê? Levanta. Qual é, Stick? Essa porra aí, meu levanta. Nobre. Qual é, levanta. Stick? Qual é, Stick? Ele é o meu nome. Filho! Deixa de tabela! Filho! Que nojo. Mas sabe qual é o problema? Essa mina, não sei se é mina ou se é homem, esse aqui. Filho! Ela foi no podcast do Blusão, acho que é menina. E foi no podcast do Blusão. Aí ela falou que, tipo, antes desse beijo aqui, tinha um monte de pessoa atrás dela ali no barzinho, se tu for ver esse podcast. Ela disse que mamou um monte de maluco. E depois beijou o elefante, mano. Ela mamou um monte de maluco. Beijou o elefante. E depois o elefante ainda beijou o bonzão, mano. Caralho, mano. Ué, esse não é pro Walker. Ele não tá explodindo? Opa, valeu, meu nobre. Dablo mandou um real. Muito obrigado, meu lindo. Valeu pelo umzinho. Podia ser mais, hein, filha da puta, pobre. Caralho. Qual é, velho? Então tá bom. Eu vi isso aqui no status da WhatsApp. Muito bom. Professora, vocês têm 5 minutos para copiar. Alunos do ensino médio. Pior que é assim mesmo. E aí, Pedro?
cara tá com a armadura de plutônio, mano. Esse barulho. Esse grave que me quebra, mano. Me chama a sua atenção para mim. Caralho, o cara deve ter feito a transmissão grandona com essa porra, velho. Todo fudido. Ah, padre. Será que posso aceitar aquele café com leite? Porra aí. Antes da câmera. Caralho, eu vi isso aqui do Fabinho, mano. Eu não acreditei, mano. Olha isso aqui, chat. Isso aqui é real. O Fabinho, caralho, tá, Fabinho tava que vendo que um filme. Por que a luz ali ligou sozinha? Aí a luz ali no corredor. Coisa, saiu, ligou sozinha, mano. Olha. Olha pra você ver o plot. Ih, caralho. Tá, dá pra ver que ela tá ligada, né? Tava desligado. Sério, tava tudo desligado ali. Ele tava vendo um filme de terror, mano. E cara, será que é a mãe da Mariana? E caralho. É, caralho, filha da puta, né? Começando a ficar com medo desse filme, viado. Papo reto. Filha da puta. É a mãe do Mariana, a mãe do Ronaldinho. Qual é, Fabinho? Bora voltar pro filme. Antes do quê? Caralho, tem que morrer amigo desse moleque, mano. Está ficando pior. Não há nada mais que... Ih, apagou! Caralho, viado! Não, calma aí. Pera aí. Calma aí, mano. 3 da manhã a gente vendo esse vídeo, né? Foda, né, velho? Tem que morrer amigo desse moleque, cara. Caralho. Essa luz só... Menor, papo reto. Essa luz só acende se alguém apertar. Essa luz só acende e apaga se alguém apertar. É sensor, será? Cara, eu acho que foi algum vizinho. Espero. Ih, caralho. O Fabinho tá tão ruim assim, sem dinheiro pra comprar um bagulho de sensor. O Fabinho é todo fodido. Moleque. Eu falo isso rindo, mas porra. Hoje ele já tá melhor, né? Ele abriu a geladeira dele, tinha 5 garrafas de água. Caralho, musculacho com o moleque, mano. O cara falou, porra, come alguma coisa. E falou, cara, não tem nada na geladeira. Ele abre lá. Ele abriu a live no celular. 5 garrafas de água, meu Deus. Eu tô rindo disso. Ai, tadinho, Fabinho, mano. Ai, caralho, muito bom, velho. Fabinho é foda. Imagina ele leva a mina na casa dele. É o sono, mano. O cara tá rindo do maluco que só tem água, foda, mano. É o sono, galera. Eu fico bêbado. Aí eu viro Selbit. Uma água ali, chat, peraí.
Vai no Clipso não, senão o Fabinho vai ficar bolado, velho. Clipso não, senão ele vai ficar bolado. Ixi, pô, se alguém me doar pra jogar, não. Esse vídeo aqui é muito bom, chat. O Bumblebee dando o maior socão na cara da criança, né, mano? A criança vai estar aqui, meu amigo. Maior socão, mano. Tadinho das crianças, velho. Ah, esse é clássico, mano. Esse foi um dos primeiros vídeos que eu vi dessa cheat post, mano. Nunca vou esquecer. Edson Game. Vedios ensinou a jogar FF. Calça umbilical. Podre, mano. Esse vídeo é muito bom, mano. Calma, mendigo, viado. Caralho. Que isso, Alex? Caralho. Qual é, Alaska? Alaska, o que você tá fazendo, cara? Calma, mendigo, viado. Caralho. Caralho. Ainda errou ainda, velho. Caralho. Caralho. Alaska. Coisas que você pode... Porta! Precisando de oração. Filme, meu nome! Caralho. Renan chatão. Ô, Renan! Ô, galera, cara, o cara bota o meme em 3x4, velho. Olha isso aqui, cara. O que tu fez, isso, filha da puta? Entra nesse link aqui e vamos denunciar o... Não! Qual é, mano? Caralho, moleque, pega o bagulho e faz isso, ó. Meu amigo, que... Pago 10 mil reais numa caneta preta, a caneta estourou e agora ele tá dessa cor. Meu amigo, que pagou 10 mil reais numa caneta preta, a caneta estourou e agora ele tá dessa cor. Qual é, mano? Falei mal, mas me pergunto. Não teve essa parada que teve no Columbine, que os amigos dos caras mesmo, que eles gostavam, ele mandou ficar em casa? Isso é real, né? Caralho, imagina, mano. Ele falou, ó, mano, não vai amanhã não, na moral, fica em casa, mano. E o cara, e os caras ficaram e não falaram nada, mano. E não falaram nada, ficaram em casa tranquilão. E foda-se. Tudo bem. Eu tô aqui. Pô, deve ser maneiro dar uma tacada na cabeça de alguém. Eu tô com você. Com toda a força, mano. Caralho, mano. Deve ser no mínimo relaxante. Pergunta pro Joe. Caralho, a mina não tem bunda nenhuma, mano. Que isso, velho? Aqui, velho. Caralho. Quem é? Esse Antedegmon é muito bom. Olha isso aqui, cara. Qual é, mano? Isso aqui, tu fala, ah, os caras fez isso aqui agora. Isso aqui foi no... Isso aqui foi no dia que o maluco morreu, mano. No dia que o maluco morreu, eu não sei como. Eu não sei se foi no dia ou no dia seguinte. Os caras fizeram a skin do MC Kevinho no GTA San Andreas e botaram ele pra pular do prédio lá do... Que tem um paraquedas, mano. Os caras é doente, mano. O maluco você tá modelou falando. Um personagem, mano. É quando você não liga pra mais nada. A ansiedade é quando você já liga pra tudo. E o inferno é... Tudo. E o inferno.
Obrigado a quem fez esse meme, mano. Muito bom. O meu. Caralho, mano. Esse é o Chafe, mano. Cadê o macaco? Cadê o macaco? Isso aqui não vou mostrar não, mano. Qual é, mano? Não, isso aqui não dá pra mostrar, não. É o mod do GTA San Andreas. O cara tá jogando com um policial. Deu pra entender? Pelo amor de Deus, meu. Cadê o macaco? Cadê o macaco? Pelo amor de Deus, meu. Qual é? Os dois, Renan na academia. Fim, o que é que tá pegando aí, mano? Não, Claudinho, tô com a dor nas costas aqui, mano. Que isso, velho? Dor nas costas? É. Cara, eu sei uma coisa que vai te ajudar demais. Me ajudar? O quê, mano? Vem comigo que eu vou te passar o rolo. O rolo? Que isso, mano? Que isso, mano? Qual é, mano? Palavras não. Porra, aí é foda, cara. Moleque, posta o vídeo escrito, não vaza nada. O primeiro frame é uma mina fazendo boquete no maluco numa construção. Caralho. Eu não consigo entender, mano, como uma mina consegue ter tesão pra dar pra um cara numa construção, mano. Isso não, cara, isso não entra na minha cabeça de jeito nenhum, mano. Não entra, mano. Caralho, viado. Ou o cara deve ter mó pirocão, ou sei lá, meu nome. Caralho. Já é difícil tu sair com a mina pra um lugar decente. Na hora ali, nem pensa. Ah, meu, não, pelo amor de Deus. Pô, tu vai comer a mina, tu vai deitar no escombro? Pra comer a mina? Pelo amor de Deus, viado. Come a mina decentemente, em casa. Tá maluco, tesão 300%. Deus me livre. Porra. É isso aí, o pai é quem faz. Quem cria sou eu. Caralho! E depois, adoletou dois. Nem fudendo. É isso aí, o pai é quem faz. Quem cria sou eu. Caralho! E depois, adoletou dois reais. Panso, pai manso, manso, Michele tá até falando mole. Cacá, bora uma música, botou alguma coisa ali no vídeo. É o quê? É isso aí, o pai é quem faz. Quem cria sou eu. Caralho! E desço. Muito bom. Ainda mais seu respeito. Primeiro, dominar a arte disso aí. Quatro coisas que vão aumentar ainda mais seu respeito. Primeiro, dominar a arte disso aí fora. Mulher de merda! Uma blusa andando sozinha. Uma blusa andando sozinha.